Bem-vindo, boa noite. Mais uma live aqui do canal Nihongo na Prática. Hoje, quarta-feira, dia 13 de outubro, né? 10月13日 日9 Então vamos lá, pessoal. Deixa eu dar uma olhada aqui para ver se tá tudo certinho. Deixa eu ligar aqui meus comentários aí para ver o que, que vocês estão falando. Vai entrando aí, pessoal. Já vai, escreve seu comentário aí, escreve boa noite, presente, de onde você está falando, sei lá, alguma coisa só para ver se tá chegando tudo certinho. Nas três plataformas, né? Tanto faz de onde você está assistindo, por favor. Manda aí seu comentário, que eu quero ver se está tudo certinho aqui para mim, se está aparecendo, se vocês estão aí também, se vocês estão vivos ou não. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu já estou vendo que tem perguntas, beleza. A gente manda bala nas perguntas aí. Eu vou, vou daqui a pouco começar a explicar. Então deixa eu ver quem está aí. Primeiro, Luciene, boa noite, Luciene, minha aluna. Hum, Ela está falando aqui, ó. Tá no canal certo, o melhor sem ser. Obrigado, Luciene. Obrigado, muito obrigado. Ana Paula também está assistindo, boa noite. No YouTube também é abriu Eini, com bão a Karina também com bão a também boa noite. Feliz aniversário atrasado, obrigado, obrigado, obrigado. Aliás, é uma coisa que eu vou falar depois. Né? Eu queria agradecer que eu recebi muitas mensagens mesmo de, de feliz aniversário, né? Muito obrigado, tá pessoal, pelo carinho de vocês. Então vamos lá. É, Sandra, boa noite. Vânia, boa noite também. Deixa eu dar uma olhada aqui. Pessoal do Insta também, tá tudo certinho aí, pelo jeito, né? Que está começando a entrar comentário aqui também. Da Monique, boa noite, Monique. Marcel também, boa noite. Eita, já entrou uma galera no Insta, né? Não dá para pôr todo mundo aqui, mas. É... Bacana, boa noite aí para vocês todos aí que estão entrando, certo? Já estou vendo que o pessoal está começando a falar de onde está assistindo, né? Então tem gente de Nagano, de Shiga, tem gente de Mia também, legal. Sempre tentando alcançar aí o máximo de lugares possíveis, né? Tanto no Japão quanto fora. Beleza, então... Pelo jeito, no Insta tá tudo ok já. Já tive o, o feedback. Martelli falando que no Face tá tudo ok. Bacana. E no YouTube tá ok também. Beleza. Então, tive aí três feedbacks. Paula, boa noite. Obrigado pela presença. Sempre já faz muito tempo né, que você acompanha aí. Muito obrigado por estar sempre aí, né? Já mais de um ano, né? Mais de um ano já, né? Com certeza. Valéria, boa noite. Preciso de aula contigo ou negai. Pessoal, quem quer ter aula comigo, eu, já, eu, eu vou falar isso é, depois, né, no, no, no meio da live, mas só para adiantar, né? Próxima turma vai abrir em janeiro, já tem lista de espera e a lista tá cheia já, né? Eu acho que quando eu abrir as inscrições logo eu já vou ter que fechar, porque só de lista de espera já tá cheio. Então uma dica Valéria, vai lá no meu, vai lá na minha bio, né? Clica no link da bio lá e depois vai ter, em, clicando no link da bio vai aparecer a inscrição para o curso. Aí você é, coloca o seu nome lá, por favor, né? Isso daí, claro, né? Mesmo quem está na dúvida ainda, coloca o um nome é melhor porque é, por enquanto é sem compromisso, né? E eu vou dar prioridade para as pessoas que se inscreveram na lista de espera. Hum... mais aqui deixa eu dar uma olhada Tá bacana gente assistindo de aí Zélia me mandando parabéns e obrigado sem ser osso osso então boa noite aí pessoal Martiane minha aluna falou tava revendo a aula mas parei tudo para ver a live bacana legal Novo hoje está no YouTube beleza galera já se inscreveu. Pessoal, tem, teve gente que se inscreveu ultimamente, né? Aí eu, eu, eu normalmente mando mensagem, não é, não é automático. Eu que pego e mando mensagem, né? Só que eu, esses dias, como eu estava meio corrido, eu ainda não, não mandei mensagem. Mas não se preocupe, se você entrou lá na lista, eu vou mandar mensagem, tá? Eu vou mandar mensagem, calma, não se preocupe, tá? Eu gosto de eu mesmo entrar em contato com vocês para ter esse primeiro contato, ok? Desculpe a demora. Beleza, pessoal aí falando que é de é de longe também, né, Ibaraki, Tsu, a gente falando oi carequinha, então oi, oi cabeluda, boa noite, Roseli também, tá sempre acompanhando, então bacana, então vamos lá, então... Começar a live, né? Vamos começar logo, roda essa vinheta. Hoje o tema é livre e eu estou a fim de ensinar todos vocês. Bora lá, roda a vinheta. Seja bem-vindo mais uma live aqui do canal Nihongo na Prática. Hoje o tema é livre. Meu nome é Bruno Caneco, professor de Nihongo aqui nesse canal Nihongo na Prática. E seja bem-vindo, você aí que está me assistindo já pela enésima vez aqui uma live, ou se você é a primeira vez também que está me assistindo aqui na live. Chega já curtindo, se inscrevendo e ativando as notificações para você receber todos os meus conteúdos, né? Você que tá pelo Face também, eu queria pedir para vocês pegarem. sempre que tá curtindo essa live, né? Então, curte tanto a página quanto a live, que é importante para mim. E quem é do Insta também, né? Vai aí, ó, e clica nos coraçõezinhos aqui, faz os coraçõezinhos subir aqui, que eu quero ver se vocês realmente aí estão presentes, é, somente de corpo ou de cabeça também. Então, vamos lá. Toda quarta-feira, nove e meia da noite, tem live aqui no canal, né? O horário do Japão. Para quem é a primeira vez. Aliás, quem é a primeira vez aqui, ó, fala. Primeira vez, eu quero saber quem é a primeira vez que está me assistindo. É, a maioria já conhece, né? Mas eu tenho outras redes sociais, além da que você está assistindo. Então eu gostaria de pedir que você, te, é, que você me siga nas outras redes sociais também. Talvez você só me segue em uma ou em duas. Então vai lá e segue na outra também, né? Então, principalmente aqui na, na do Insta, eu tenho feito vários stories aí também, ensinando bastante coisa. Então acho que vale muito a pena você estar tá lá me seguindo. Bacana? também é, poucas, poucas pessoas sabem aliás agora acho que mais pessoas sabem né mas todos todos o, todas as lives aqui todo o áudio da live eu tenho sempre postado é, no Spotify né no Spotify não só no Spotify né tipo é, todos os aplicativos de podcast que eu acho assim que usa mais né então por exemplo é, o da Apple né Apple Podcast ou então o como é que chama o Google Podcast tem também né tem no Spotify então tem bastante é, canal aí para você estar tá me seguindo, né? O que, que é bacana do... Para quem não sabe o que, que é um podcast, podcast nada mais é que conteúdo em áudio, tá? Então, você está me assistindo aqui por vídeo, mas eu disponibilizo somente o áudio também dessa live. Então, é bacana você estar tá escutando, sei lá, no, no seu foninho, ou então no seu carro, ou então no seu trabalho, ou então na academia, lavando louça, fazendo soja, enfim, do jeito que você preferir, tá bom? e eu acho bacana o podcast porque a maioria das pessoas não tem tempo para ficar parando e assistindo um vídeo e tal eu sei que a vida é corrida né principalmente quem é do Japão então é bacana você estar tá aí com conteúdo em áudio para você estar tá me acompanhando além disso também é, eu vou estar tá escrevendo várias coisas aqui para vocês depois é, além de visualizar melhor eu posso lá no grupo do Telegram só que eu só vou postar com uma condição que é o que vocês atenderem aí uma meta, né? Vocês baterem uma meta. Então, a meta de hoje, eu queria mostrar aqui rapidinho pra vocês, pra gente não perder muito tempo, né? É, eu tenho um post que eu coloquei esses dias, esse terceiro, de lá lá no fundo, né? Tá escrito: Se acalme, por favor, né? Se acalme, por favor. Então, eu ensinei nesse, nesse vídeo curtinho aí como que fala: Se acalme, por favor, né? não se desespere, não entre em pânico, tal, né? Em japonês. Então, o que eu quero que você faça? Eu quero que você pegue, vai lá, né? Então, olhando aqui o vídeo. Olhando os insights aqui, ó. A gente tem. Deixa eu aumentar aqui a tela. A gente tem 111 salvamentos. Né? A gente tem que bater 150 salvamentos. Né? Então, quero te ensinar como é que salva. Por que, que é bom salvar? Porque depois do dia que você precisar. Putz, como é que falava mesmo? Deixa eu, deixa eu vir aqui para o canto, que senão eu não sei isso. Então, o dia que você precisar e falar assim, putz, como é que falava mesmo aquela palavra que o sensei ensinou, você já tem salvo, né? Então, como é que faz para salvar? Vai pegar e clicar nessa bandeirinha aqui. Tá vendo essa bandeirinha? Então, essa bandeirinha você clica e já salva, ok? A hora então que, o pessoal, bater. É, quantos que eram mesmo? Deixa eu olhar. 150 salvamentos, estamos com 111 salvamentos. A hora que bater 150 salvamentos, eu vou colocar tudo aquilo que eu escrevi aqui lá no grupo Telegram, inclusive o áudio dessa live aqui. Bacana? Então, esse, que vai, ser, esse que vai ser o desafio de hoje. Mas bora lá então começar. Então, já vamos começar logo com as perguntas. Pergunta da Gilsa. Gilsa sempre mandando bastante pergunta, né? Obrigado, Gilsa. Obrigado por estar sempre participando, né? Primeiro, o que que significa nobi Nobinobi Nobi nobi quer dizer que tipo nobiru quer dizer esticar, né? Então nobi, nobi ni naru é algo que está sempre postergando, algo que está sempre sendo empurrado com a barriga, beleza? Depois, idirateru. Eu acho que idirateru tá errado. Né? Alguma coisa está faltando aí, né? Idiru significa mexer, sabe, mexer no sentido assim de, de, tipo, sei lá, mexer numa configuração, sabe, quando você fuça em alguma coisa e mexe e, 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 para tentar regular ou tentar, ou, ou às vezes desregular, né, então mexer nesse sentido fala, é, por exemplo, idiru, né, e fala quando, por exemplo, algo foi modificado, algo foi mexido, né, fala idirareteru. É, depois manerica estere esse manerica significa quando algo é, cai na rotina né mas na rotina no sentido não no sentido positivo tipo assim ah eu criei uma rotina de trabalho e tal mas no sentido assim tipo é, vamos supor, quando um casal de namorados é, tá lá só amores e depois de sei lá de alguns meses já cai já fica meio que algo é normal, cai, cai na rotina, né? Fica, assim, não digo enjoado, né? Tem, pode ser situação assim de enjoado também, né? Porque a gente enjoa de alguma coisa, de tanto que já, já, já virou rotina, né? Então, nesse sentido, manerikashiteru significa isso. Hum... Pergunta da Gils também. Como se diz, está ocupado na situação de você estar dentro do banheiro e alguém bate na porta imagino que de... não deve ser isogashi é realmente já pensou você está lá está hum! tá fazendo o um serviço né e a pessoa toca, toque toque e fala toma tem isogashi isogashi né realmente não fala isogashi né é... um, um termo que usa muito é chiote então, vamos aprender lá o que, que significa chiote né vamos colocar aqui na minha mesa então, aqui é a minha mesa, né? Então, tudo que está em uso. Isso daí fala em japonês. Shiochu. Está sendo utilizado. Shiochu. Tá bom? Então, pode falar shiochu desu. Tá? No meio do seu processo, lá no banheiro. Então, shiochu. Depois, depois, vamos ver quem mais está com perguntas. Você que está chegando aí pela primeira vez, não me conhece, está vendo? Pela primeira vez, falar onde que eu estou. Pega e me manda aqui um. Minha primeira vez, tá bom? Hum, depois, Gilsa também. Radaga ao anai. Tem o sentido de não se adaptar. É, é assim, ó. Radá quer dizer pele, tá? Então... É, quando fala assim a anai tem um sentido assim que não encaixa que não bate que não adapta né então por exemplo é, se você comprou um creme e fala radar ao anai, fala, tá, você tá falando o quê? que a sua pele não, não, não como é que fala não, não dá certo com a sua pele não encaixa com a sua pele não, não bate entendeu sei lá porque a pele é oleosa ou porque a pele é não sei alguma coisa só um momentinho, eu vou fazer um ajuste técnico, que eu acho que está muito claro aqui, né? Ah. Deixa eu ver se eu consigo regular aqui. Acho que agora melhorou, né? Tá a câmera em cima da minha cabeça, por isso que eu estou mexendo lá em cima. Né? Então, beleza. Radaga awanai, que a pele não se adapta, tá bom? Então, pode ser um creme, pode ser uma pomada, pode ser alguma coisa. Você pode falar outras coisas também, né? Por exemplo, kusuriga awanai. Kusuriga awanai quer dizer que o remédio não, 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 não bate, não funciona, não se adapta, você não, não, não reage bem àquilo, tá bom? A Ana Paula tu tá falando, hoje eu ouvi a palavra naosou. O que, o que quer dizer? Então, vamos, vamos aprender. Isso daí vem do verbo naosso. Naosso quer dizer consertar. Tudo bem? Aí quando fala assim, naosou, e tem outros, outros verbos que também tem essa determinação. Então, por exemplo, naosou, ikou, yarou, kairo, akeou, né? Isso, isso significa... vamos lá, naosou. Vamos consertar. Isso aqui é a forma informal para quem já sabe de naoshima show na show né essa daqui é a mesma coisa só que polido tá bom então não vamos arrumar isso daí né vamos consertar daí tudo bem Vamos dar uma respondida aqui ó Tá respondido Bruno, explica a diferença entre, entre TSUITEMASU e ARIMASU. Tenho a impressão que o significado tem mais ou menos o mesmo sentido. Vamos lá, ó. Quando eu falo assim, ó. ARIMASU é o verbo ARU, ou seja, ter. Quando tem algo, né? Tsuitemasu é quando... TSUITERU significa que está anexado, que algo está nele, né? Então, por exemplo, é, quando eu falo assim, Tá querendo dizer o quê? Raberu quer dizer etiqueta. Então, a etiqueta está anexada no produto. Por exemplo, na caixa. Alguma coisa. Raberu ga tsuiteru. Já está anexado. Tsuitenai. Né? Quer dizer que não está anexado. tá? Então, pode ser qualquer coisa aí que tem que, tem que acrescentar, por exemplo, num, num, num produto alguma coisa. né? Então, por isso que você tem aquele sentido de... Você, você tem aquela é, é, impressão de que significa a mesma coisa, mas... O significado então é de ter e outro de estar anexado, estar colocado, estar, é, como é que fala? Preso em tal lugar, tá bom? Menor é a mesma coisa. É por favor, poderia explicar sapari e sukiri? Sapari, a gente usa, é, vamos supor. Quando fala assim, ó, sapari a karanai, né? Sapari quer dizer nadinha, nesse caso. Sapari a karanai, né? Então, esse é um, um um uso, né? Depois, o próximo uso que, que, que o pessoal tá sempre utilizando, é, vamos supor, Sapari, vamos, sei lá, eu tomo uma limonada, né? Eu tomo uma limonada e falo assim, saparisteiro. Sapari é algo assim, refrescante, digamos. Então, eu também eu uso sapari para esse caso. Depois, é, sukiri. Então, sukiri é quando a gente fica aliviado, né? Então, vamos supor. Uh, eu... Deixa eu pensar aqui, sukkiri. Eu tinha um monte de coisa que eu queria falar. Nossa, eu tava, eu tava é, muito insatisfeito com um monte de coisa. Aí eu peguei e falei tudo, falei tudo. Aí, quando você põe tudo para fora, dá aquela sensação por dentro, assim, que você ficou aliviado, né? Que você ficou, como é que fala? Livre de um peso, né? E, então, isso aí fala suquiri suru, shiteru, su Tá bom? Depois, depois, depois. A ah, outra palavra que o pessoal é, me perguntou. É, por mensagem, né? Acho que duas pessoas perguntaram a mesma coisa, então eu, eu queria explicar aqui para vocês, né? Vamos supor que você quer falar assim que, por exemplo, o pessoal, é, é, como, como foi meu aniversário, o pessoal ficou perguntando, o professor, como é que eu falo assim, tipo, vou fazer tantos anos? Ou então, fiz tantos anos? Então, como que fala isso em Nihongo? Então, bora aprender. No meu caso, né? não é segredo nenhum, então eu falo, eu fiz 36 anos, né? 36 anos. Então, isso fala 36 sai, né? Então, 36 sai. Então, aqui é 36, né? 36 sai. Ni, então a partícula ni, nata. O que que é esse nata? De onde que vem esse nata? Então, vamos começar a aprender aqui. Ó. Qual que é o significado? Sandro saininata. Então, significa: fiz 36 anos. É, que beleza. Depois. E se, em vez de falar que eu fiz, eu quero falar assim: que eu vou fazer. Né? Vou fazer, teoricamente, é, futuro. Né? Então, futuro. Futuro, como é que é conjugado no japonês, né? No japonês não existe conjugação no futuro. A gente usa a mesma conjugação do presente. Né? Então, tipo, como eu vou fazer 36 anos? Ainda não aconteceu. Então, presente e futuro são coisas que não acontecem, é, teoricamente, na, no pensamento japonês. Né? Ou aconteceu ou não aconteceu. Se já aconteceu é nata. Se não aconteceu, fala naru. Né? Então, no caso, eu falaria assim, ó. Sanjuro kusai ni naru. Tudo bem? Isso significa o quê? Vou fazer. 36 anos. Aí, lógico, né? Você pode adaptar conforme a sua realidade, né? Então, tipo, ah, você vai fazer 25 anos, né? Niji-go-sai. Se for passado, né? niji gosai sai ninata Se você ainda vai fazer. niji gosai sai ninaru Então, assim que usa. Opa, comeu. Eu tô com esse comentário aqui, mas já. já deixa eu tirar aqui. Então. Sanjuroksainin Ou qualquer outro, como é que fala? Outra idade. Lógico que você pode falar, inclusive, assim, ó. É... Então, no mês que vem, vou fazer 36 anos. Então, é assim que fala. Beleza, pessoal? Vou trocar de folha, que já encheu aqui. Próxima folha. Bora ver. O que vocês estão perguntando? Tatiana Takahashi, queria saber como pergunta se é para fazer quem nas peças? De uma por uma? Ou se é para fazer de cinco em cinco? Bora aprender então. Então, assim, ó. É, a palavra-chave que vocês têm que aprender é a palavra zutsu. Tá bom? Então, quando fala assim, ó: Iko zutsu. Ikozutsu quer dizer de um em um, beleza? Então isso aqui quer dizer de um em um, tá? Depois, se eu quero falar assim, é, de dois em dois, isso daí eu falar assim, niko zutsu, tá bom? Então, Iko zutsu, Lógico que, dependendo do que você tá fazendo a quensa, digamos aqui, né? Vamos supor que se é se quensa de, sei lá, de folha, né? Algo que conta como mai. Aí você pode falar ichimai zutsu, né? Um de cada vez, de um em um. Nimai zutsu, de dois em dois. Ou se, sei lá, é, é peça de carro, né? Às vezes peça de carro fala muito ichidai. Ichidai dai zutsu", nidai jutsu, sandai zutsu. né? Então você, dependendo do que for... Pode alterar a forma de como conta. Mas a palavra-chave que eu quero te ensinar hoje é ZUTSU. Né? Então, isso é que vocês precisam aprender. ZUTSU quer dizer, assim, é... de tanto em tanto. Tá? Então, de um em um, kotsu, E agora, se, se, que nem você está falando, se é para fazer de cinco em cinco, aí você fala GOKO ZUTSU. Né? No caso, GOKO ou GOMAI ZUTSU, ou GODAI -zutsu, go ZUTSU, ou então, não sei, GOHON ZUTSU. Dependendo se a contagem é como hon também, né? Se são coisas assim, tipo... É, é, coisas mais finas e compridas, assim, né? Então, gohonzutsu e ponzutsu. Tá bom? Então, quando vamos supor, o chefe chega e fala assim, é pra ir no banheiro um de cada vez. Um de cada vez. Como que vai falar isso? Contagem de pessoas é hitori. Então, vai falar como? Hitori zutsu. Então, se falou assim, hitorizutsu é de um... Um, de uma pessoa em uma pessoa, beleza? De pessoa para pessoa. Beleza, então, ó, Hugo Shiba, primeira vez. Hugo, seja bem-vindo aqui no canal. Então, senta aí e pega um caderno aí, anota é, tudo aquilo que eu escrever aqui, que eu aposto para você que você vai é, utilizar isso. Bacana? Então, seja bem-vindo. Brueme também, primeira vez. Então, seja bem-vindo aí no canal, né? É isso aí. Dugão no Japão também, primeira vez na live. Então, beleza. Seja bem-vindo aí, primeira vez na live. Gomen, que eu estava explicando aqui. Eu sei que vocês já comentaram faz tempo, né? Mas desculpa. Naomi, não é a primeira vez que eu sei que você já me segue faz tempo, né? Mas enfim. Naomi, seja bem-vinda também. Paulo da primeira vez. Wellington também, primeira vez seja bem-vindo, bem-vinda, também todo mundo, Márcia, bem-vinda, primeira vez também, trabalha quatro 2 nem sempre dá para assistir ao vivo, não tem problema. Aí também o pessoal do que está me assistindo aí pelo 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 Insta, né? Então tem gente que é a segunda vez, beleza, né? Tá contando também segunda vez, seja bem-vinda. Primeira vez a Karen, seja bem-vinda também. Eu escuto todos os dias você, muito top suas aulas. Obrigado. Muito obrigado. Compartilhe suas aulas. Obrigado. É... Silana, o que é Kiari? nunca ouvi do que, que é qual que é o contexto me manda aí depois ou inbox ou aqui no comentário não sei do que seria como eu falo não havia entendido o bilhete ainda posso fazer a inscrição então sobre a inscrição sim você está falando do curso ou do bilhete? Eu não estou entendendo, né? Mas beleza. Se for do curso, dá para fazer. Você clica lá no link da bio, se inscreve lá que dá tempo ainda. Não havia entendido o bilhete. Então, esse bilhete, é... toda a anotação em japonês fala memo. Né? É... Então, quando, quando a gente não compreendeu algo, né? eu vou, vou, vou ensinar alguma coisa para vocês, ó só o é um negócio aqui, ó. Quando a gente não compreendeu ou compreendeu, compreender, em japonês, fala rikai suru. Beleza? Rikai suru significa compreender. Então, quando eu não entendi, nesse sentido de não compreender o que estava escrito, né? Eu posso falar assim, é, memo o, -o rikai shitenai, tá bom? Memo. Aí já querem ensinar outra palavra, então bora logo falar para eu, eu falaria assim, ó. Memo no naiyo. Naiyo. O. Oh, nai. Beleza? Ó. Memo, a gente aprendeu que é anotação, né? Então, bilhete, anotação é memo. O que, que é naiyo? Aprende essa palavra aí. Naiyo significa conteúdo. Entendeu? Conteúdo, por exemplo, o conteúdo de um e-mail. Mail no naiyo, tá? É, sei lá, o conteúdo de um orçamento. Mitsumori no naiyo, tá? É, sei lá, o conteúdo da aula. Né? Júbio no naiyo. Então, esse naiou significa o que, pessoal? Conteúdo. Então, mesmo no nai o nai. Então, -suru", era compreender no passado negativo, isso fala tenai tá bom então aprende aí ó stenai significa que não é, no caso aqui não compreendeu tá bom passado negativo então depois o paul spring qual a diferença entre e é e né e kaisou, tá é, primeiro e jirareteru é aquilo que eu expliquei, né? Que foi mexido, que foi modificado. Que foi... como é que fala? É... Enfim, que mexi... mexeram, né? Kaizou é quando faz uma alteração no sentido, vamos supor, é... um carro, né? O um carro... tem muita gente que gosta de mexer no motor do carro. O que, que é esse mexer no motor do carro? É você fazer alterações para ficar, sei lá, mais rápido, mais barulhento, mais potente, mais bonito, enfim. Todas essas alterações que teoricamente são uma melhoria, né? Isso fala kaisou tá bom? Então, por exemplo, kaizō shimashita, que foi feita uma alteração assim física, né? Que foi feita uma alteração para ter um resultado diferente, tá bom? Então, isso fala kaizō. Silvia perguntando o que significa ayashi. Vamos supor que você vê uma pessoa que. Estou hum, meio desconfiado dessa pessoa, hein? Será que ele não é um cara que. sei lá, um ladrão? Ou então. É, alguém que vai fazer alguma coisa errada tal? Então, quando a gente desconfia de algo, isso fala ayashi, tá? Então, quando está desconfiando. Quando uma pessoa é ayashi, é uma pessoa assim que. Sabe, tipo, se você vê um cara na rua, é, é, sei lá, todo mascarado assim e tal, e fica olhando toda hora um carro, fica olhando pra dentro do carro e tal, pra ver o que, que tem dentro e tal, o que, que a gente pensa? Hum, meio desconfiado esse cara aí, hein? acho que é ladrão, ou então, sei lá, né? Alguma boa intenção não é, né? Então, quando a gente vê esse tipo de situação, é uma situação que a gente fica desconfiado, que a gente desconfia de alguém. Isso em japonês fala... ayashi Tá bom, professor? Poderia explicar járimacem deu a Posso explicar com muito gosto? É assim, ó. São duas formas que quase não usa. Tá bom? Então, qual é a forma que mais usa? Janai. Tá bom? Ah, mas professor, me falaram que janai é muito informal e tal, não sei o que lá e de arimasen, ou deu arimasen é polido. Realmente, deu arimasen é polido. Só que praticamente não usa, pessoal. Eu sei que vocês aprendem isso no livro, eu sei que vocês aprendem isso nos cursos por aí, mas não usa. Qual que é a forma que usa? Janai. Ah, mas quando eu quero falar polido, Janai desu. Kore JANAI desu. Já está polido, entendeu? Por quê? Porque tem o desu no final. Então você não precisa usar esse deu arimasen, tá bom? Mas significa algo para negar, né? Tipo, sei lá. É, eu sou brasileiro. Watashiwa né? E quando eu quero falar que eu não sou, Watashiwa Brazirudin. Janai. Janai desu. Tá bom? Poderia usar Brazirudin deu a arima sem? Pode. Só que não usa. Diz aí, tá? Hum, naruhodo é o mesmo que o Akaro? Não. Eu tenho até um, um vídeo no canal que eu explico o que, que, é, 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 que, que é naruhodo, né? Mas naruhodo é quando alguém explica alguma coisa e você fala assim, Ah, sim, sim, faz sentido. Né? Se faz sentido, fala naruhodo, tá bom? Como eu falo para o médico, ele não fez cirurgia. Vamos aprender como é que fala cirurgia. Então, ó, cirurgia em Nihongo fala shujutsu. Vamos escrever aqui para ficar melhor. Shu ju su cirurgia, ou seja, quando opera, né? Shujutsu, né? E aí shujutsu suru quer dizer o quê? Que fez cirurgia, fazer, quer dizer que, é, fazer cirurgia, né? Shujutsu suru. Então se não fez, qual que é a forma que eu tinha ensinado aqui para vocês, ó, que tava lá na, na... Aqui, ó. Por exemplo, cai, Stenai. Né? Não fez. né? Shitenai, passado negativo. né? Então, você vai usar aqui também, ó. Shujutsu, Stenai. Shujutsu, Stenai, significa o quê? Não fez cirurgia. Tá bom? eu posso falar. Kare wa shujutsu, shitenai". Beleza? Não fez cirurgia. Então, aprende aí, pessoal. Shujutsu, retirar uma ou um de certa quantidade, quantidade seria, né? Retirar, é, pode falar assim. Iko nuku, nuku quer dizer arrancar no sentido, sei lá, é, é, poderia ser outras coisas, mas tipo nuku quer dizer arrancar, né? Então quando eu vou retirar, eu posso falar assim. Icodasu também, né? Dasu também pode. É, Toridasu também fala, né? Mas é isso aí. Tem várias formas de falar. Depois, vamos ver. Boa noite, Sensei. Hoje o Facebook não informou e cheguei atrasado. Sério, chegou atrasado. Faz igual, eu já, já vi gente me marcando, me mandando foto é, inbox. Mostrando que ele tem um alarme no celular, né? Do mesmo jeito que você coloca alarme pra você acordar de manhã, então tem gente que coloca assim: alarme, quarta-feira, 20 da noite. Então a pessoa já coloca um alarme. Por quê? Porque a hora que tocar já sabe que tem live do Bruno. Entendeu? Bacana, ó. ó boa ideia. Faz aí, hein, pessoal? Vamos lá, colocar hashtag, coloca alarme. Tá bom? Hum... Eu vi uma youtuber japonesa explicando que no dia a dia os japoneses pronunciam nai quando o verbo termina em por Exemplo, akaranai, wakanai. Quem está começando a falar Nihongo? Você recomenda imitar? Ah, realmente falam, né? É... Wakanai. Falam. Isso é verdade. Assim. É, se você está aprendendo muito assim de ouvido, né, é normal você acabar. Às vezes, muita gente, como eu falo, de tanto escutar o Akanai, acha que o Akanai que é o certo, e o Akaranai não, não, não sabe que existe. Né? Mas, por exemplo, Yaranai, Yanai não fala, né? Entendeu? Então não são todos, na verdade. Tá? Toranai, Tonai não fala. Entendeu? É mais o Akanai, O Akanai fala, beleza? Então eu não recomendo a, a, a aprender essa regrinha aí. Como fala cidade turística? Obrigado. né? Todo ponto turístico fala Cancóti. Então vamos, vamos aprender uma palavra, né? Como é que fala turismo? Kanko. entendeu? Kankou significa turismo. Então, quando fala assim, ó, né? Que é fazer turismo, ou seja, viajar, viajar no sentido assim de turismo, né? De viajar não a trabalho, nem nem para visitar a família assim, quando a gente viaja para conhecer um país, né? Então, isso fala kankō né? Que é fazer turismo, tá? E aí, quando a gente quer falar assim que é um ponto turístico, isso daí fala kankōchi. Beleza? ponto turístico por exemplo, você está explicando para o pro, pro japonês que você mora numa cidade lá no Brasil que tem um negócio que, que todo mundo quer ver quando vai no, no, no sei lá, vai na cidade visitar, sei lá no Rio de Janeiro, aí tem o Cristo Redentor e tal, não sei o que lá, e aquilo ali é um kankochi ou seja, um ponto turístico, tá bom? Hum... Terminei de pagar o carro, RON. Qual o nome do documento para pedir na agência do carro e passar o carro definitivamente para o meu nome? É, o Primeiro, o que, que é RON? Né? RON, isso significa financiamento. Tá? Então, não necessariamente de, é, de carro. Né? Pode ser um financiamento de casa, pode ser um financiamento escolar, sei lá, qualquer outra coisa. Então, quem não sabe... Não, não é assim que escreve em katakana, né? É com um traço assim esticado no meio, né? Ou seja, rom esticado, né? E qual é o nome do documento para pedir na agência do carro e passar o carro definitivamente para o meu nome? Pessoal, eu, eu apesar de falar nem hongô, eu não, não sou um grande especialista de carro, tá? Então me desculpa, eu não sei como é que é o, o nome do documento que tem que pedir na agência. Comenta. Não, realmente, carro é um negócio que eu não entendo. Como falar que Meu filho é independente, no sentido que consegue fazer tudo sozinho. Então, hum, independente, como é que normalmente as pessoas falam? Dokuji de dekiro, né? Então, dokuji é esse que, por si próprio, né? Seria de, independente, assim, né? E é, Jiro é provocar também? Não. Provocar fala Chou Tá bom? Vamos aprender aqui. Eu não sou muito chegado a ensinar essas coisas porque eu sei que vocês se empolgam e, e que aprendem um monte de coisa assim de quando é para uma, é, Como é que fala? Não digo confusão, mas tipo quando é para colocar os pingos nos is. Né? Mas bora lá, vamos aprender. Chou significa provocação. Então, suru quer dizer provocar. Esse provocar no sentido, assim, de, de fazer raiva, né? Não, não provocar, assim, sensualmente, não, isso nem não, não usa, né? Então, quando fala assim, suru é provocar no sentido de quando tá querendo deixar o outro bravo, né? Então, isso provocar. Quem é da monde, tá? Vamos aprender. Ó. É... Quem é meu aluno já sabe isso aí. Das duas turmas o pessoal já aprendeu, mas vou te explicar aqui rapidinho. Né? Eu sei que é meio, é meio difícil explicar é, em poucas palavras, mas só para você entender. Esse monde e da monde significa portanto. Ou por causa disso. Por causa disso. Esse monday da monday é regional, tá? Então teve gente, pode ser que tenha gente me assistindo aí que fala assim, nossa, eu, já, eu escuto isso toda hora, né? E pode ser que tenha gente que fala assim, nunca ouvi falar nisso daí, né? Então, quem, quem já provavelmente ouviu bastante isso, né? Quem já provavelmente ouviu bastante é o pessoal da região central do Japão. Ou seja, é, Aichi, Gifu, Mie, Shizuoka, é, que mais? Por aí, né? Talvez Fukui, Fukui? Hum, Fukui, talvez. E pessoal um pouquinho mais de baixo, né? Tipo, sei lá, Shiga, né? Também é, deve ter ouvido bastante. Já o pessoal que é da região de Kanto, né? O pessoal da região de Kanto, ou seja, Tóquio, Ibaraki, é, Saitama, esse pessoal acho que provavelmente não deve ter ouvido. Por quê? Porque é, é algo regional. Então esse é um ponto que existe no Nihongo, né? É, do mesmo jeito que igual em português, né? Que tem palavras que fala muito no Nordeste e palavras que, que falam no Nordeste, mas não fala no Sul do Brasil, por exemplo. No Japão existe a mesma coisa. Tem palavras que é regional e esse mondei da mondei é uma delas, tá bom? Hum, então, ver. no Insta, né? A Sandra Bolos e Cezac, como se diz, Nora e Genro, tá? Nora e Genro. Primeira coisa que tem que entender, né? É, apesar de ter uma palavra que que fala assim Nora e Genro e dá para entender o, o relacionamento já com uma palavrinha só em português, em Nihongo se usa muito falar assim que é a esposa do meu filho, né? Então, por exemplo, Muscono Yome, né? Musukono é, sei lá, musume no dana por exemplo. Isso é o que eu mais escuto, tá? E depois tem outra forma de falar, pra, por exemplo, Panora nora, que é assim, ó. Giri no musume. Por que que fala giri no musume? Musume, vocês sabem, quer dizer o quê? Filha, né? E aí você fala, mas a nora não é minha filha. Mas, teoricamente, se casou com seu filho, né? Então, aqui no Japão tem muito esse pensamento, né? De que... Que também no Brasil também, né? Que tipo, quando casa vira só uma carne, né? Então, significa o quê? Que se eu tenho um filho e ele, e ele casou com uma outra pessoa, né? Essa outra pessoa é como se fosse meu filho, né? Então, fala muito... É, giri no musume, giri no musuko. O que, que é esse giri? Esse giri usa quando a gente quer falar assim que não tem laço sanguíneo, tá bom? Não tem laço sanguíneo. Então, giri no musume... Giri no musuko. É como se fosse assim: um filho que. que ou uma filha que não tem laço sanguíneo. Tá bom? Mas o que usa mesmo, é, na prática, o que as pessoas mais falam é tipo assim: musuko no oksan. Ou então, nusume no danna san. Tá? Hum... Me explica o uso da palavra yatsu. Tá? então é assim é... da mesma forma que a gente que a gente fala assim por exemplo aquele negócio né é... ah o um negócio que você fez ontem né então o que é esse negócio né aquele coiso a gente fala sabe aquele coiso lá que que que, que você fez ontem ou então aquele aquele negócio que aconteceu tal dia, né? Então, toda vez que a gente fala assim é, se refere a algo sem falar no nome daquele algo, em japonês fala yatsu, tá? Então, por exemplo, kinono yatsu significa o quê? O negócio de ontem, né? Lógico que essa palavra negócio quando a gente usa não significa negócio no sentido assim de business, negócios, né? Então, tem o um sentido assim daquele coisa, igual a gente falar aquela coisa lá, aquele coisa, né? Então em Ninhongo fala yatsu, tá? Mas claro, é... em, em português é mais assim quando a gente fala coisa é, é, é mais assim gíria, né? Então tipo não é tão certinho falar, mas em Nihongo não é gíria, usa mesmo, tá? Então claro que não é a forma mais bonita de se dizer, mas hum, pode ser considerado gíria. É, pode ser igual, vai? Igual falar aquele negócio ou aquele coisa, tá bom? depois. Deixa eu ver o que mais. Como faço? Pergunta de preço sem ser ikura desu ka? Então, posso falar assim, ó. Donogurai gurai kakarimasu ka? Tá? Dono ou dore gurai kakaru? Tá? Então, vamos aqui para nossa... Quando eu falo assim, ó. Dono isso aqui a gente pode traduzir por é, quanto custa? Tá bom, pode traduzir, na verdade, pode ter duas traduções. Primeiro, quanto custa? Né? Quanto custa? E dois, quanto demora? Beleza? Então vamos supor, eu mandei meu carro para o conserto, né? E aí eu chego e pergunto pro cara assim, dono grai kakaru não? E aí qual que é o problema de perguntar desse jeito, né? Que não dá para entender, tem duplo sentido, né? Não dá para entender se a pessoa está perguntando quanto custa ou quanto demora, entendeu? Então, como tem esse duplo sentido, a pessoa pode responder, sei lá, iti maeng grai kakaru ou e te diga é cacaro. né? Tipo, pode responder o preço ou o tempo que demora, tá? Mas só para vocês entenderem que tem outro jeito de falar. Esse caro, esse verbo cacaro é quanto que custa, quanto que demanda, quanto que gasta, tá bom? É, tô... que mais, que mais, que mais? Obrigado pela explicação, de mais no trabalho. Vamos perguntar para o um japonês sobre reação da vacina, tá? Isso daí fala hanō, tá bom? Hanō, né? Então duas palavras que eu quero que, eu quero que vocês aprendam. Primeira, han. Eu vou escrever assim, hanō, né? Reação. E depois outra palavra é eh han ou que fala, na verdade é, é han ou que escreve, né? Mas na hora de falar, fala muito han, -no, tá bom? É, depois, Fukusayo. Fukusayo quer dizer efeito colateral. Isso usa muito com remédio, né? A vacina também, hum, talvez. Enfim, não. Hano fala mais, né? Mas, já que a gente está falando do mesmo assunto, eu queria que você aprendesse também o que é Fukusayo. Né? Então, tomei um remédio e ele tem um efeito colateral, sei lá, dá sono. Né? Então, isso é um Fukusayo, tá bom? Kusuri no Fukusayo, ou seja, efeito colateral do remédio. Tá? Então, beleza. Está explicado aqui, está explicado. É, Leandro, o que significa soyu koto de? Então, soyu koto de, ou seja, enfim, é isso. Então, tarará, tarará, tarará. Então, isso fala soyu koto de, tá bom? Qual é a diferença entre soshite e soshite? Soshite não existe, é soshite que fala, é esse primeiro, tá? Primeira vez na live, mas já me acompanhou um tempo. Como falar que a pessoa A sempre defende a pessoa B, né? Esse defender fala kabateru, né? É, por exemplo, e san A, pode falar assim, e san A, bisan o itumo, kabateru. Né? Kaba... Vamos escrever melhor, né? Então, por exemplo, e a... Então é o nome de uma pessoa né Essa pode ser aqui depois o também né。o o oh. esse caboeiro quer dizer que tá sempre protegendo que tá sempre defendendo ele tá bom tá sempre é, é... É, defendendo. Entendeu? Então, no lugar do e -san", você coloca o nome da pessoa que está sempre defendendo. E o bi-san, você coloca o nome de quem está sendo defendido. Tá bom? Depois, quem mais? Tipo... Moscastê. Mos significa será que? Né? Moscaste, será que? E moshi quer dizer se, si, né? São, são parecidos os significados, mas não é a mesma coisa. Depois, deixa eu ver quem mais aqui está mandando mensagem. Rapidinho, deixa eu olhar aqui uma coisa. Próxima pergunta, né? Qual a diferença entre o Mawari-san e Então, O Mawari-san é o policial, né? Keisatsu quer dizer polícia, tá? Então, a polícia fala Keisatsu. O Mawari-san é o policial, por exemplo, aquele fardadinho lá que tá andando na rua, lá tá, não sei o que, tá dentro do carro, fala Mawari-san, tá? Kei-satsu não, é o é a polícia em si, né? E Kesatsu show é a delegacia. Tá bom? Bora lá pro boato, ó. Sensei, você ouviu falar que para sansei renovar o vício vai precisar do N4? Eu ouvi dizer realmente que esse boato espalhou grande, né? E eu já... Ó, bora lá, vamos, vamos... Como é que falar? Pessoal, presta atenção. Vocês têm que é, aprender a olhar as coisas na fonte. tá? O que é olhar as coisas na fonte? Qual que é o órgão que normalmente define essas coisas? né a imigração entendeu então a imigração tá abaixo do Ministério da Justiça então primeira coisa que vocês têm que entender né existe uma lei né então tipo tudo aquilo que vocês escutam por exemplo ah tem que ter não sei quantos anos para tirar visto permanente ah precisa de não sei o que lá não sei o que lá para tirar visto permanente isso daí na verdade tá em lei tá então existe lei para isso tudo aqui no Japão tem lei para mudar uma lei, dá trabalho, dá trabalho e isso daí, antes de ser mudado, rola muito no noticiário. Então, é, como é que fala? Muita gente falou assim, ah, a partir do, do, do ano que vem já vai já vai estar tá valendo isso aí, ah, a partir de agora vai ser desse jeito, né? Não é bem assim que funciona, tá? Então, por enquanto, isso daqui ó, é um boato, né? Na verdade, não tem informação oficial nenhuma, sei lá quem espalhou e o povo pega, espalha e, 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 e espalha legal isso daí, né? Mas a princípio, não, não é verdade isso, tá? Mas o que, que eu aconselho? Realmente, o cerco aperta para quem não fala em entendeu? Então, o que, que eu aconselho? Vocês aprendam em Rongô, Vocês estão me assistindo aqui, significa que vocês estão afim de aprender em né? Mas, se não aprender em Nihongo, vai futuramente, eu acho que vai acabar se lascando. Então, aprende logo a falar. Outro dia você assim, ensinou como dispensar o vendedor. Você pode falar assim, Kentoshimasu. Kentoshimasu é. Ah, vou pensar. Tá bom? Como fala a divisória? Patechon. Tá bom? Patechon. Maedaoshi, antecipar? Sim, maedaosu é o verbo antecipar. Professor, você acha que foi mais fácil aprender japonês há 20 anos atrás, que não tinha tantos recursos como agora e tínhamos que aprender na marra, ou agora que tem mais recursos que é mais fácil, que tem tradutores em todos os lugares, tá? Vou dar minha opinião. Então é o seguinte, ó. Eu aprendi japonês realmente há 20 anos atrás, né? É, na época, realmente pouca gente sabia falar japonês. Né? Então. Principalmente ler e escrever, né? Quase ninguém sabia. E onde eu morava, onde eu trabalhava, não tinha gente que falava nenhum gol. Então não tinha Tsuyako, não tinha nada. Então realmente você tinha que se lascar. Era ou aprende ou se lascava, né? Então, pra mim, né? eu botei na minha cabeça, é vou aprender esse negócio. Né? Então, lógico. Nessa parte assim, né, de tipo, você ser colocado, né, testado no fogo, isso ajuda, lógico que ajuda, porque a gente é, é acomodado, né, então se a gente vê que alguém fala pela gente, então a gente pega e não aprende, então nesse ponto, realmente, antigamente era melhor. Qual que era o problema de antigamente, né, antigamente não tinha, é, é, como eu fala acesso à informação, tá, então, por exemplo, eu tinha uma dúvida, não sabia, ficava sem saber, porque não, não tinha, por exemplo, onde pesquisar, né, por exemplo, igual... É, eu lembro que eu quando eu tinha 16, 17 anos eu tinha tipo o celular era aqueles de abrir, assim né e, e o meu era era pré-pago na época e tinha aquela telinha verde sabe igual igual do, do, do primeiro Game Boy só sei lá vocês entendem tipo tudo verde sabe então tipo eu lembro que para mandar mensagem era difícil não dá para pesquisar não tinha internet e, então enfim nossa, como eu tô velho né acho que pensando né Caramba, não tinha internet celular na época então, tipo, era difícil realmente pesquisar. Hoje fica mais fácil, por exemplo, vocês, têm, vocês estão aqui assistindo uma live de Nihongo. Eu naquela época não tinha isso aí, né? Que alguém ficava me ensinando um monte de coisa. Então, acesso à informação, lógico que hoje é muito melhor, né? Vocês têm acesso de graça a um monte de conteúdo, por exemplo. As minhas lives estão tá tudo de graça aí para vocês. Eu não tive alguém que me ensinava assim, desse jeito, né? Mas, ao mesmo tempo, é, hoje tem muita comodidade e vocês não aprendem. A maioria não aprende porque tá acomodado. Então, o que que eu aconselho? Primeiro, a vocês tentarem absorver o máximo de conteúdo como este, né? E eu até falo para meus alunos, tentar arrumar emprego num lugar onde só tem japonês. Entendeu? Então, se você trabalha num lugar onde só tem brasileiro e você não consegue falar japonês, eu acredito que não vale a pena, tá? Eu acredito que o que vale a pena, Eu acredito que vale a pena você sair fora desse emprego. Eu sei que lugar onde só tem japonês normalmente ganha menos, mas se você ficar um ano ganhando menos, eu garanto para você que depois você recupera, porque você consegue um emprego muito melhor falando o idioma, né? Então, eu fiquei um ano e meio, mais ou menos, quase dois, num lugar onde só tinha japonês no começo. Aprendi Nihongo, pronto, estou de boa aqui, eu não tô né, é, com problema de, de emprego, nem de Nihongo, nem de me virar e tal, por quê? Porque eu aprendi isso daí para mim valeu muito. Então, você que tá aí... É, querendo ficar no Japão direto, para mim, compensa fazer isso, tá bom? Eu sei que não é em tudo dessa lá, mas por acaso você poderia falar como funciona o seu curso e se tiver algum local onde você explica a metodologia, tal, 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 agradeço. Beleza, ó, então você vai fazer o seguinte. É, eu quero que você pegue e vai lá no meu Insta, né? Vou ensinar vocês como é que faz. Então você vai lá no meu Insta. Tá? E aí no, no Insta tem o link da bio, é esse link aqui, né? O que, que acontece quando você clica no link da bio? Eu vou clicar rapidinho aqui, só pra vocês verem. E vai ter aqui, ó: inscrição pro curso, canal do YouTube, grupo Telegram, ó, inclusive, para entrar no grupo Telegram é aqui, né? Página, tal, não sei o que lá. Enfim, você clica aqui em inscrição para o curso. Aí o que vai acontecer? Você clicando aqui no inscrição para o curso, vai ter a página onde você se, se, tipo, se inscreve, né? Para a lista de espera da, do pessoal que vai entrar em janeiro. Aí logo aqui, ó, tá vendo tem, tem um vídeo? Se inscreva no curso. Nesse vídeo eu falo tudinho como que funciona o curso, beleza? Então, tudinho. Vocês vão olhando aqui para baixo. Vai ter uma ficha aqui, ó. Ah, tal, tá, tal, tá, tal. Tá. Escreve seu nome, pai. Eu sei que tá pequenininha para vocês verem, mas depois vocês vão lá e clicam e, e, e corre atrás. Beleza? Então desse jeito que faz para saber mais do meu curso. Sandra, primeira vez. Boa noite, Sandra. O que é a shiwake? Shiwake é dividir as coisas. O que significa aná? Ana quer dizer buraco, não é? Ana, é Ana. Seu canal merecia ter pelo menos meio milhão de pessoas, qualidade. Como é que faz para conseguir esse meio milhão de pessoas? Vocês precisam me, me ajudar, né? Como que vocês me ajudam? Compartilhando, por exemplo. Compartilha essa live. Eu, eu até esqueci de falar isso no começo, né? Mas compartilha essa live. Compartilha, é, marca seus amigos, né? Então, por exemplo. Por isso que eu tô, tô pedindo para vocês, né? Vai lá no post, né, que eu, que, eu, que eu tô pedindo aqui, ó. Esse se acalme, por favor. Eu sempre aponto o contrário, né? Então, se acalme, por favor. Você vai lá, clica. E aí que eu falei, eu quero que vocês salvem esse post, né? Porque quando vocês qualquer botão que vocês apertem seja de curtir, comentar, marcar alguém, salvar, o Instagram ou, ou qualquer plataforma entende, fala assim: "Nossa, estão gostando desse conteúdo", né? Porque é computador, né? Então, Precisa de apertar alguma coisa para o pessoal ver. E aí, quando começa a gostar, o computador vê que está gostando, ele começa a espalhar para um monte de gente. Começa a aparecer no, no, no celular de um monte de gente. E aí, quando aparece no, no celular de um monte de gente, as pessoas começam a me seguir. Então, você me ajuda desse jeito. Né? Então, eu queria ó, que é, 150 pessoas salvassem. A gente tinha começado com 111. Ó, já está em 127. Né? Então, se bater 150, o que, que eu vou fazer? Tudo aquilo que eu estou escrevendo aqui, eu vou postar no grupo do Telegram, né? Fotos, desde daqui. E lá tem material de um, todas as lives que eu fiz, né? E eu vou colocar logo o áudio assim que bater os 150, os 150, os 150 salvamentos, beleza? Hum. Eu ouvi tanto na Iô, no serviço, agora estou aprendendo o que significa. Isso aí. Aqui eu ensino coisas que você pega e já aprende no dia seguinte. E aliás, um negócio que eu quero te falar, né? Não adianta vocês pegarem ficar anotando tudo que eu falo aqui na live e não usar no dia seguinte. Eu quero que vocês usem as coisas que eu ensino, tá? Não é para ficar só anotando. Bruno, como você traduz Zen, Kai? Então eu vou falar, ó. Zen vem de mae" e cai vez, na vez anterior, vez anterior fala zenkai, tá? Então por isso que na Netflix ou qualquer, é, é, como é que fala, seriado, vai falar assim, zenkai wa, entendeu? É, na vez anterior, ou seja, no capítulo passado, tá bom? Quando a gente pergunta, a pessoa responde, naisho, naisho quer dizer segredo, tá bom? Segredo. Já no, no final das frases é o mesmo sentido né? Arojão, naijão. Sim, mais ou menos. É, é um vício de linguagem. Tá bom? Nyongô na prática não é red, mas nos dá asas. Bacana. Ó, tá aí um slogan novo para. para. para o canal. Como se diz, você está atrapalhando, jama, jama des, jama da yo, jama quer dizer está atrapalhando, está estorvando. Como dizer, tenho que comer de três em três horas, né, san jikan oki, de três em três horas, san jikan goto, pode ser também, san jikan oki, san jikan goto, isso, os dois podem ser, né, san jikan oki ni taberu, por exemplo e Tweikenai significa tem que comer. Bacana? Aí monta a frase aí pra vocês. Miriam, eu já tenho um alarme há mais de um ano. Realmente, a Miriam é, é, é uma das que me mandam a foto do, do alarme, né? Sei lá, não lembro que hora que era, mas sei lá, 9h20 alarme. Como diz, não consegue guardar dinheiro. O tamero Tameiro quer dizer guardar, tá, pessoal? Acumular, juntar, tamero. Né? Então, o tamero quer dizer guardar dinheiro. Então, o caneô, tameru o kotoga, dekinai. Não consegue juntar dinheiro. Tá bom? O meu tem alarme da live das aulas. Bacana, fico feliz. Então. Como é que fala? Que susto, bicurista, Tá? tem bastante comentário. A gente estourou o tempo já. Vou tentar falar aqui o mais rápido possível. Como perguntar se assim, é um jeito mais prático de fazer o serviço? Ou seja, mais rápido, né? É, moto ii hou hou nai no? Moto ii hoho, ho, ho é método. Ii quer dizer bom. É, é, como eu falo? Bom, né? Não tem um método melhor? Ii hou hou nai no? Énis, que ron ou torinikuru. Torinikuru quer dizer vir buscar. É? Torinikita é o passado, vim buscar, tá bom? Então, vir buscar, torinikuru, vim buscar ou veio buscar, torinikita, tá bom? Passado. Então, torinikuru presente, torinikita passado. É como falar, não me interessa, Kyou o e o contrário, Kyômega-aru, quer dizer que me interessa, que eu tenho interesse. Tá? Kyômega-aru, tenho interesse. Não tem interesse. Kyômega-nai. Beleza? Yatsu é a variação de Aitsu. Não. Aitsu é feio. Aitsu é falar anohito no sentido de aquele cara ali, mano. Aquele desgraçado Aitsu", né Então vocês escutam muito. É, é... Como é que fala em anime, né, por exemplo? O que significa bye? Na verdade não é bye, é baai. Né, com dois A's, vocês escrevem, por favor. BAI, quer dizer no caso. Né? YATA WA, então, no caso que tenha feito alguma coisa, né? KONO WA, neste caso, ou seja, esse BAI quer dizer caso, tá bom? O que é sonotori? Sonotori é, é isso aí, é exatamente isso aí, tá bom? Compartilhada live, obrigado João. Cabateiro e mamoru são iguais. É cabal tem um sentido assim de de, é, é, de defender no sentido assim de estar tá sempre protegendo alguém, tá? É, por exemplo, no trabalho, ah, você nunca está sempre protegendo fulano, né? Então isso fala cabateiro, né? Tipo fazendo uma uma barreira em volta dele. Mamoru significa defender também, tem sentidos parecidos. Mais. É, tô, né? Como é que fala meus pêsames? Fala assim, ó. o jeito mais simples é Okuyami o moshi agemasu Pessoal, eu parei de escrever porque a gente já estourou o tempo Então vai demorar muito, né? Mas bora lá Okuyami o moshi agemasu hum, A maioria dos vídeos eu salvo Bacana Eu até tento, mas na hora de falar dar um branco, isso aí é treino. É falta de prática só, tá? Não, não para por causa disso. Falta de prática. Bora lá. Não parem por causa disso, tá, pessoal. Disseram que era N2 para tirar o vício. Se fosse, met... acho que 80% dos brasileiros já não estavam mais aqui. Calma, não é. Como falo quando Rakodorida está sem sinal? Eu acho que. Escreve para mim sem, sem, que eu acho que você errou o jeito de escrever aqui, tá? Isso aí, ó. Deem like, pessoal. Isso aí, dê o like aí, pessoal. Beleza? Carola Gomes, primeira vez aqui. Boa noite. Como se falaria? Tenho motivos fortes, pero não posso te contar. Então, é assim, ó. É... Motivo fala riu, tá? Então, quando é, eu tenho motivos, riu ga aru, né? Riu ga aru kedo ienai. Ienai é não posso dizer, não posso contar, entendeu? Então, entendeu, Carola? Então, riu ga aru kedo ienai. Riu ga aru quer dizer que tenho motivos, né? Eu tenho os meus motivos, mas quedou, né? Quedou quer dizer, mas e aí, e não posso contar, beleza. Tony então... Bruno parou de postar testes no Insta, não é que eu esqueço, <laughs> desculpa. Vou postar mais, vocês gostam dos testes, né? Eu vou postar mais, beleza então. Bom. É... Cara, sua live está show, obrigado. Eu que agradeço por vocês participarem, bacana? Então é isso aí, ó. Quem gostou, ó, toda quarta-feira, nove e meia, tem live aqui, bacana? Eu tento fazer sempre da melhor forma possível para vocês aprenderem e tal. E é muito importante vocês participarem. Na verdade, a live é show, a live é legal, a live é top, igual vocês falam, porque vocês participam, entendeu? Porque você, o que é participar? É me falar o que vocês querem ouvir, é me falar o que que vocês têm dificuldade, é me mandar mensagem falando é, sugestões aí para fazer vídeos, para fazer lives, etc. Porque quem cria conteúdo, tipo que nem eu, qual que é a dificuldade? Eu fico toda hora pensando assim. Ah, tem que gravar vídeo, né? O que que eu falo, hein? Porque, putz, eu, já, eu acho que eu já falei tudo, né? Então, a minha dificuldade é nem ensinar nenhum gol, é pensar o que, que eu posso estar tá falando para vocês, né? Então, se vocês vierem com sugestões, então, por exemplo, teve uma pessoa que hoje me mandou uma sugestão bacana, falou assim, ô oh, professor, eu procurei, o meu filho tava, tava, eu precisei levar meu filho no, no médico, tava machucado, enfim, não, não lembro o que que era. E, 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 tipo, eu procurei um monte de coisa no, no YouTube, eu procurei um monte de coisa aí no, no, no Face, os vídeos aí, não achei quase nada, eu achei alguns vídeos teus e pouca coisa. Então, você poderia fazer um, um, sei lá, um livro, então, um manual de tudo aquilo, negócio de médico, por exemplo, é uma sugestão, pra mim é bacana. Por quê? Porque eu não sofro quando eu preciso ir. Então, é, tipo, eu não sei o que, que vocês estão sofrendo, se vocês puderem me falar, eu agradeço de coração. Beleza? Pessoal. A live está chegando ao fim aqui, mas eu sei que vocês querem ter mais contato comigo, então eu vou lá para os stories daqui a pouco, né? Então eu queria que você fosse também. Você que não me segue ainda no Instagram, vou colocar aqui de novo para você estar tá me seguindo, né? Então tem é, três redes sociais aí que eu coloco mais conteúdo. Então, principalmente aqui, ó, no Insta é onde eu posto mais coisas e lá nos stories a gente fala bastante, vocês conseguem interagir bastante comigo. Bacana? Pessoal, mais uma vez eu queria agradecer por todo mundo que me mandou mensagem de parabéns tal, tá? fico muito feliz pelo carinho de vocês. Eu tentei responder a todos, mas realmente é muita gente, eu não consegui responder a todo mundo, mas eu vi todas as mensagens, então agradeço de coração, tá bom, pessoal? Muito obrigado por ter assistido. Na próxima aula tem mais. Não esquece do desafio. Então, né? Qual que era o desafio? Vocês precisam pegar. A gente já está com 134. É, é, como é que fala? Salvamentos Nesse post aqui, ó, se acalme por favor Então você vai lá, colabora, a hora que bater 150, eu posto é, Lá no grupo do Telegram Que é de graça, você tá lá, né, e eu quero Que você esteja lá para pegar aí, é, ter todo Esse material aí, bacana? Pessoal, até Semana que vem, não esquece, né Se você tá afim de aprender Nihongo Comigo, janeiro vai ser a próxima Turma, aí vocês falam, pô, só em janeiro Passa rápido Passa rápido, garanto para vocês. Passa rápido. Então já vai lá e se inscreve lá no, no na lista de espera. Já sabe onde que está, né? Está lá no link da bio. Então vai lá, se inscreve para você não perder a vaga. Beleza? Pessoal, muito obrigado. Então, boa noite e até a próxima. Tchau, tchau.